Segundo informações do Copom, teve uma ligação 90 e estava correndo um bom andamento e as vítimas todas amarradas dentro da residência. Nós estávamos no batalhão, próximo do local, né? Deslocamos até lá. Assim que chegamos, um deles, né, estava saindo no portão. Ao ver a presença dos policiais, retornou correndo para dentro e bateu a porta. A porta tem uma tranca automática que não tem como abrir pelo lado de fora, né? Insistiu em arrombar a porta para adentrar a residência. E já começou a negociação. Um dos indivíduos, né, o Moreno, pegou a proprietária da estabelecimento, né, de refém, com arma na cabeça dela, pedia para aguardar, que eles iam se entregar, mas precisava de fazer umas ligações. E após fazer essas ligações, eles quebraram o celular. E também, segundo informações lá das vítimas, ele engoliu vários papéis, né, que provavelmente identificaria talvez outras pessoas, né, talvez algum comparsa ou alguém que delatou lá o estabelecimento, né. A mulher, na parte da manhã, ela fez um agendamento. Ela passou um telefone, um nome e fez o agendamento para poder adentrar o estabelecimento. Ela marcou hora, então. Isso, aí ela se identificou, foi eu que marquei o horário e tal, e entrou junto com os ladrões. Isso que a proprietária passou pra gente. Quer dizer, aí eles conseguiram entrar junto, como acompanhante. Como acompanhante, entraram junto, aí anunciaram o roubo. Inclusive ela, foi ela que chegou, ela que estava armada com o revólver e apontou lá. Eles não dentro, né? Dá para assim, ter uma noção que provavelmente parece que foi fita dada, né? Porque eles chegaram com bastante aqueles enforcar um gato, para amarrar várias pessoas, né? Já chegaram sabendo que ia ter bastante gente naquele local, né? E foram com 4 ladrões, inclusive, geralmente eles deixam um ladrão lá no carro e eles acabaram entrando todos para dentro, quando eles sabiam que tinha bastante gente, eles entraram todos para dentro. Né? Parecia ser fita dada. Olha, eles não abriram o jogo, qual que é a motivação deles, né? Uns já tem passagem por roubo e tal, a gente não sabe o motivo. Provavelmente vieram para roubar mesmo, vieram de São Paulo aqui já para fazer o roubo, achavam que tinha muito dinheiro.